Deputada Carmelita Caetano Moniz atou questão nele rusine intervenção e a debate orçamento geral Estado Tinangri-Hungrua Rua Nulo e a Parlamento Nacional. Deputada bancada Senertene Hateten precisa de explicação com a alocação orçamento milhão e da resen, tamba situação lhe foi em primeira vez acontece e a governação de Laran. Viola tia decreto-lei 27/2016, né? Latuir é mania capacidade profissionalidade da CNIAN. Nebe hawa tu saware iha nemos 1.289.000 iha serviços profissionais, iha bens e serviços. E tabot bele explica mai hau, mos ba povo tomak belerona, hosi 1.000.000 ni tabot atu contrata técnico profissional na inhira. E iha tabot ni gabinete rasik mos, e tabot contrata técnico profissionais na inhira. Nelo sareba política tamba e didak tau kedas ni grau tuir decreto-lei 27 ne. Los qualquer emaida tu baturia gabinete. Deputado bancada Kunto Luiz Roberto Hateten, alocação orçamento bens no serviço bot, mas be recruta profissionais sira e gabinete baseia ba decreto-lei governo. Hira makato coloca atu apoio e ha gabinete ministro ida, e ne mos gabinete vice-ministro, e toba secretariado, e da hira-hira, prevete na ha decreto-lei, nebe ita la persija atu generaliza, ita ia parlamento e ha dever moral patalo kulia ida nema ibe ita hal fiskalisasaun klean di dia justifika di dia kemolo kita tokasa iha antena publiku kuandu lah realidadi justifika uluk dia ma kita kulia identifika uluk dia lai ita lika kolona informasaun di tusi media sosial oh husi ema ida ita kulia buat nebe maka furin like ida nemos la justu. Ministro de Transporte e Comunicação, José Agostinho da Silva Hateten, e a parte resiste a preocupação com o deputado Sira, não disponível qualquer tempo a tocar a explicação e a parlamento. Distintos deputados Sira coloca e a parte observação, a me resisto com vontade de tomar e a me disponível e a qualquer momento e a futuro